E vamos para a grande final entre Geopneu e R10. É isso aí, melhores. Vamos para os melhores momentos. Vamos para o contra-ataque do R10, partiu, chutou, na mão, falta, gol, gol. Não valeu a falta, mas fazer o que, né? Não valeu, então é falta, né? Partiu, chutou para fora. Contra-ataque do GO, Juvenal, partiu, bateu, chutou para o Christian, que já dominou, veio o zagueiro, chutou, nada, foi nada, segue o lance, nada, nada a marcar. Só olha no replay, ó. Viu que o juizão tava marcando tudo, ó. Só catou, dominou, pulou, nada. Foi nada, segue o lance. E cartão amarelo pro Christian ainda, pra largar um monte de ser besta. Tá vendo o Juvenal pegar. Bruninho na dividida, catou, foi pro contra-ataque, partiu, bateu, chutou. O goleiro defende com... Bruninho com a bola, chama Luan pra dançar, vai pra lá que eu vou pra cá, que isso, Bruninho? Luan no contra-ataque, tocou para a Christian, Christian dominou, aí depois com a marcação, pediu que ia pra lá, foi pra lá, puxou, tocou. Gol de carrinho! 2-1 para Geopneu. Deixa o bate! Deixa o bate! Bate!
sai campeão do FUT7 2021. Vamos estar parabenizando aí as duas equipes, né? Mas sendo que uma tem que ser campeão, né? Como volto a dizer, os dois times jogaram muito bem, né? Resultado em 3-2, apertado, né? Mas vamos estar parabenizando os dois aí. Tchau, campeão. Parabéns, tchau. JP, nada. É nóis, galerinha.